Epá, o meu Deus, escorregou. Escorregou, caraças. Minha pizza que escorregou, não. Eu nem estava a ver aquilo. Eu comecei a andar, eu estava a olhar para o meu lado, para o telemóvel. Foi quando eu olhei, foda-se. É o quê? Que anda retardado, meu gajo estava à tua frente. Ele até te fez o dedo do meio e teve tempo para te matar. Até que fizeste desconecte. Eu já ia voltar. Ele vai fazer reconnect. I'm never down in a serious. Sabias que o teu score começa de novo se eu faço reconnect? Não, não começa. Não, não começa o puta do caralho. Epá, Fábio, vocês vão merda! Olha para o score do Fábio. Tá melhor que o teu, mas mesmo assim. Epá, ó, boxe, por favor. Na borda. Ah, estou melhor, ah, estou melhor. Pois estou. Que pizza que está melhor. Olha, eu vou. Já? Ok. Entendi tudo, Fábio. Olha, joga em smoke. Ok, esquece. Joga em smoke CT. Joga em smoke CT. Não daquelas claro. Meio aborto, meio smoke. É smoke mesmo a sério. Para com os abortos. É pá, pronto. Estava a vender as crianças. Vá, andem. É o quê, pá? Tu não falas assim para mim. Oh, que caralho. Vá, joga em smoke CT. CT. Pera. Agora. Olha-me este smoke bada profissional. Oh, que anda pizza, foda-se. Nem fui eu que mandei aquilo. Na smoke, caralho. Na smoke, caralho. Nono, não! Não, Box, vais morrer. Caralho. Nem compras Kevlar, nem nada, é mesmo assim, Box. É pá, eu...